Lacinho do Brega. Sendo assim, vou acabar ficando louco. Pode beber, desgraçado, Pois tudo que ganho é pouco. é verdade. Não dá pra você gastar. É fuleiragem, viu? É problema. Sendo assim, eu não consigo mais ter nada. É difícil a caminhada. Só pensei em luxar. Sendo assim, Vou procurar te esquecer. Sei que também vou sofrer se algum dia eu lhe deixar. Sendo assim, qualquer dia vou embora. Sei que também você chora, mas vale a pena tentar. Um abraço aí, galera da Rádio Liberdade FM. é isso aí. Um abraço a esse povo maravilhoso na cidade de São José do Egito, minha terra. Um abraço também ao vice-prefeito Carlos Soares e Dom Marinho e toda a galera. Um abraço, né, do Brega? Esse é o Dedé do Brega. Esse é meu clone, né? Beleza? Dedé do Brega.